abraço, meus amigos. Eu sou o Silvio Luiz e Mauro Betti está aqui comigo para a transmissão desta partida. Salve, Silvio! É o jogaço que estava todo mundo esperando e tenho certeza que vai ser muito bom. Hoje, sem dúvida, teremos um jogaço aqui. Estamos só esperando que as equipes entrem em campo, o que deve acontecer dentro de alguns instantes antes de começar a nossa transmissão. E jogam hoje com Colo e Atlético Madrid. Apita o árbitro e começa a partida. Idrissa Agueye. Pritito. Liechtensteiner. Que bolaça metida ali pela ponta. Jogou ali no meio da cozinha de qualquer jeito. É isso que dá. Passou maravilha pelo alto. Jogou lá para dentro do quintal. Complementou bem de penacho. Pena que foi para fora. O Atlético de Madrid tinha um monte de jogador dentro da área e nem assim fez o gol. Da próxima vez é melhor botar uns cones mesmo por lá. Um monte de... olha lá, tem um monte de gente esperando a cidadã chegar. Chutão nela, malandro. Mete o bico, enfia o charuto nela. É feio, é feio, mas está valendo. Pritito. Tarap. Cava ela pela lateral. Idrissa Agueye. Ih, rapaz, mas parece que todo mundo desaprendeu a jogar bola. Que salada que vocês fizeram aí, hein? Interceptou o passe com a maior categoria. Isso. Joga na direita que pode ficar legal. É lateral. Foi legal. Foi bem o malandro para antecipar o lateral. Minha Nossa Senhora! Mais uma vez o goleirão salvou a pátria. Não tem folga pro goleiro, tá catando tudo. Mate logo esse escanteio, cidadão. Mete lá no meio do pagode, não fica inventando moda, não. Veio, limpou a jogada e saiu bonito. Opa, foi rapidinho nessa, hein? Caramba, não pensou duas vezes pra bater em gol. Não se pode deixar um jogador com um chute tão potente como ele, tão livre, tão desmarcado. E ele acaba recuando essa bola pro meio do campo. É complicado. Gervinho. Paulo de bala. Tarab. Malandragem. Vamos ajudar o cidadão ali na direita. Ele vai ficar sem saber o que fazer com a bola. Encosta um, pelo amor de Deus. O pessoal sabe rodar a criança. Tava esperto no lance, hein, bonitão. Cuidando pela esquerda. Agora eu quero ver. Tá pintando aí o contra-ataque, é só saber arrumar. Limpou o lance. Tarabt. Cavalera pela lateral. E eu não narrei nenhum gol até agora, hein? Naxri. Paulo de bala.
Tá difícil entrar nessa cozinha aí, hein? Tá toda trancadona. Meteu a bola pro cara correr. O Flamengo chegou arrepiando de carinho, mas não fez falta, não. Foi legal. Idrissa Agueye. Porra, meu. Olha que lançamento que ele fez. Opa, que bela bola pelo alto, hein, Maran? É do Atlético de Madrid. Saiu o primeiro zero do placar.